abraço, César CDs, Xaropinho CDs, Vitor Records. Aí você escolhe a melhor roupa, aí você arruma o seu cabelo e sai com aquela sua amiga louca, que diz que o bom da vida é ser solteiro. E se adiantou alguma coisa, procurar um alívio passageiro, beijar umas quatro ou cinco bocas, beijos que não tem gosto de beijo. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Aí lembrou de mim, não teve jeito. A qualidade dos paredões. Beijou a boca errada, lembrou da boca certa. Entrou numa gelada, lembrou da minha coberta. Pra ver se é alguém perfeito que você tanto espera. Que a gente se completa e vai voltar pra mim se for um pouco esperta. Porque se alguém perfeito que você tanto espera, eu era. Um abraço, GT Divulgações, tamo junto, meu filho. O moral. Aí você escolhe a melhor roupa, aí você arruma o seu cabelo e sai com aquela sua amiga louca, que diz que o bom da vida é ser solteiro. Me disse, adiantou alguma coisa, procurar um alívio passageiro, beijar umas quatro, cinco bocas, com beijos que não tem gosto de beijo. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Aí lembrou de mim, não teve jeito. Beijou a boca errada, lembrou da boca certa. Entrou numa gelada, lembrou da minha coberta. Sabe se é alguém perfeito que você tanto espera. Eu era. Aí você se lembra que a gente se completa e vai voltar pra mim se for um pouco esperta. Porque se é alguém perfeito que você tanto espera.